Man, versão brasileira Delarte Rio. Vovó, eu preciso achar uma árvore. Use o banheiro como uma pessoa normal. Não, eu tenho que achar uma árvore pra dar pra garota que eu gosto. Bom, pode escolher. Tem várias aqui. O que aconteceu com as árvores de verdade? A verdade é que todo mundo foi transformado em um lixão. Tudo que você vê é uma mentira. Como eu disse, mentira. Morri há 4 anos, mas a pessoa que pode ajudar você mora lá. Saia, mantenha a distância. Cai fora. O que que você quer? Com licença, senhor. O senhor é um mavezildo? Se pronuncia Wilzão. E eu sou o último homem que resta no mundo. Eu sou o Loraz. Quem entende de árvores? Essa aí foi apelação. Toda sua cidade é uma mentira, filho. Bem-vindo a Tinnevale, Hollywood. Eu sei, mas por quê? Você não assiste filmes? Eu fiz tantos filmes de catástrofes que acabaram os lugares de explodir. Independence Day, Homem de Preto, Eu, Robô... E Em Busca da Felicidade. É por isso que eu sempre uso um boneco de dublê. Nós explodimos tanta coisa que o mundo virou um lixão. Ninguém alertou você? Eu acho que não. Você arruinará o meio ambiente se continuar fazendo esses filmes. Você arruinará a sua carreira se continuar fazendo filmes de ação. Você arruinará a minha imagem se continuar usando ela. Você foi avisado. É, o Danny DeVito é engraçado. Bom, enfim, não, ninguém me avisou. Agora a Terra morreu e todas as criaturas também. Quer dizer, até agora. Porque todos estão voltando como zumbis. Fica atrás de mim! Eu disse que voltaria. É, mas eu pensei que seria depois que eu aprendesse uma lição. Sei lá, não pelo meu cérebro. As criaturas da floresta buscam vingança. Elas podem se vingar disso. Dani! Peraí, você tá zangado com o Cartoon Network? Você acabou de matar metade dos desenhos deles. É, tem razão. O que foi isso? Só pra ser justo. Puxa, mas nós nem somos zumbis. É isso, garoto. Parece que eu nunca vou fazer a continuação do Espanta-Tubarões. É, isso até que não é ruim. Tá ligado na parada? Espera um pouquinho. Esse filme também é uma animação. Não dá pra gente desenhar tudo de novo? Eu sei lá. Será que dá? Olha, tá funcionando. As criaturas horrendas estão voltando ao normal. Ei, na verdade eu sou assim mesmo normalmente. Então a lição aqui é ser bom como a natureza. Eu achei que você podia explodir tudo em filmes de animação. De qualquer forma, eu ainda não consegui minha árvore. Toma aí, toma uma samambaia. Que é a cor do meu cabelo?